Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou trazer uma dica para você, ou seja, uma receita de um lustra-móveis para restaurar aquele móveis que está sem brilho. Gente, tanto para MDF como para madeira, granito e até mesmo para você passar aí nos seus eletrodomésticos, na geladeira, tá bom? Olha só. Uma palhinha para vocês passando aqui no meu guarda-roupa, que é de madeira. Olha como que fica. Um brilho, gente, espetacular. E com ingredientes super em conta que você tem aí na sua casa. Então, bora lá para mais esta receitinha? Gente, aqui eu vou fazer nesta vasilha, mas depois você pode guardar em qualquer outra vasilha que você tenha aí. Vamos estar colocando aqui amaciante de roupa. 5 colheres de sopa de amaciante. Se você quer fazer só para testar aí na sua casa, faça só a metade, tá bom? E vamos estar colocando aqui, gente, esse queridinho. Menina, eu não fico sem este creme na minha casa. Eu uso ele para tudo. Então, vamos estar colocando aqui. Nós vamos utilizar aqui este creme para poder fazer este lustra-móveis. E você vai ver como que fica bom. Gente, esse creme é maravilhoso. Além de ser super em conta, R$ 6 um pote com 1 quilo, que dá para você fazer muita coisa. Eu tenho várias receitas aqui no canal, gente. Ó, coloquei 5 colheres de sopa deste creme, tá? Tenho várias receitas utilizando este creme, gente. Fazer misturinha para passar roupa, fazer misturinha para limpeza. Amaciante, tá bom? E agora este lustra-móveis. Você vai ver como que fica maravilhoso. Mexe bem. E agora, gente, você vai acrescentar umas gotinhas de qualquer óleo que você tenha aí na sua casa. Se você tiver o óleo de peroba, você pode colocar ele. Agora, se você não tiver, não tem problema. Você pode estar utilizando um óleo vegetal, um óleo de cozinha, né? Pode ser aquele de girassol ou de soja. Porém, se for desses outros óleos, você vai colocar somente meia colherzinha das de chá, tá bom? Aqui eu coloquei em torno de uma colher das de chá. E agora é só misturar muito bem para que se misture mesmo, tá, gente? Fique bem encorpado. E depois você pode escolher uma vasilhinha aí com tampa e guardar. Gente, olha, eu já fiz aqui, já ficou até mais de 30 dias e não estragou, tá? Então, se você guardar em uma vasilha bem limpinha, você pode guardar até por 30 dias que não vai estragar. Agora eu vou fazer a demonstração para vocês, passando aqui nesta mesa e também depois no guarda-roupa. Gente, basta você pegar uma flanelinha ou um paninho como este daqui, seco, tá? E passa por tudo. É só ir passando, esfregando bem, que você vai ver que vai limpar e dar lustro. Isso daqui serve para qualquer móveis. Pode ser MDF, pode ser mármore. Até mesmo, gente, para vocês passar na geladeira. Após limpar, passa um pouquinho na geladeira. Eu estou passando aqui no espelho, não fica encebado. Claro, terminei de passar, você vem com uma flanela lustrando, tá bom? E enquanto estou passando aqui, quero mandar um grande abraço para todos vocês que estão chegando aí agora, para você que já me acompanha aqui, ó. Aquele abraço para vocês, obrigada pelo carinho de todos vocês sempre. E pedir para vocês não esquecer de deixar aquele joinha aí pro canal, tá bom, gente? E o meu abraço hoje vai para a Rita. Rita, beijo para você, minha linda, e também para Rosana. Rosana mandou para mim um áudio falando: "Marta, tô aqui limpando a minha máquina, assistindo o teu vídeo e fazendo aqui, tá dando tudo certo". Olha só, gente, que brilho que fica maravilhoso. Estou lustrando agora com uma flanelinha, tá? Só para que vocês possam ver. Olha só, gente, fica um espetáculo. Pode fazer aí na casa de vocês, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E se você for passar no MDF, mesma coisa. Primeiramente, você passa um paninho com detergente, né? Retira toda a gordura, sujeira. E depois você passa um paninho com este lustra-móveis e um outro seco para poder lustrar.
que vai ficar assim. Tudo arrumadinho agora. Olha que lindo que ficou. Renova os nossos móveis gastando super pouco. Vou fazer uma demonstração lá no guarda-roupa. Aliás, gente, aqui no guarda-roupa eu já passei no começo do vídeo mostrando para vocês. Agora eu vou só mostrar para vocês como que ficou. Tá vendo? Não precisa muito, é um pouquinho desse, dá para você passar no guarda-roupa todo. Esse aqui é madeira maciça mesmo, tá, gente? Envernizado, né? Então, só para vocês verem, olha só que brilho. Vale a pena fazer porque é econômico e é muito bom. E fica com um cheirinho maravilhoso, com o cheirinho do amaciante que você colocar, tá? E aqui está terminando mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte, comenta, compartilhe meus vídeos. Me ajuda aí, gente, ó. Beijo no seu coração e fiquem todos com Deus. E até amanhã, que amanhã tem mais receitinhas assim, fáceis, prática e eficiente para o seu lar.